acquaintance we forgot and never brought to mind. Should old acquaintance we forget and old lang syne. Old lang syne, my dear. For old lang syne, we'll take a cup of kindness yet. For old lang syne. Olha só, olha só, não perca as 4 aulas do canal Arte Safira. Tem vários vestidos da Barbie, flores, instrumentos musicais e muito mais. Quer aprender mais sobre isso? Tudo só num clique. Venha já participar, tá certo? Um grande abraço, aqui é o Silvio Santos. Ah, oi! Ah, ai!